treino de hoje, Volcan, mountain bike, eu geralmente não gosto de fazer nenhum tipo de treino intervalado na bicicleta de mountain bike. Isso é uma particularidade minha, tá ok? O que que acontece? Hoje então, por ser um treino que eu tenho que manter uma constância maior, sem ter que ficar fazendo muito tiro, nada de ficar variando, vou de mountain bike, acho que tá tranquilo, acho que vai ser fácil de fazer. Por que que eu tô falando isso aí, galera? É o seguinte, a gente sabe que a manutenção das bicicletas está ficando cada vez mais cara, as peças estão difíceis de encontrar, está tudo ficando um pouquinho mais caro. Se você tiver duas bicicletas, sempre que puder, faça um rodízio no seu equipamento para que você não acabe forçando demais, gastando demais de um equipamento só e deixe o outro parado. Existe aquela regrinha, né? Quem tem duas tem uma e quem tem uma não tem nenhuma. E a gente descobre que isso é realmente verdade quando a gente precisa mandar a bicicleta pro mecânico para fazer uma revisão. Se tiver uma só, você vai realmente ficar sem a sua bicicleta durante um tempo ou até pelo menos o mecânico te entregar. Então deixa eu explicar rapidinho como é que vai ser a dinâmica do treino hoje aqui. Treininho hoje eu chamo de zona do limbo. Por quê? Sabe aqueles treininhos que você não pode acelerar demais, porque senão você vai passar? E nem andar devagar demais, porque senão você não vai estar dentro da sua zona de trabalho ali. Como eu não uso medidor de potência na mountain bike, hoje eu vou pelo batimento cardíaco, já estou com a cola do treino aqui no guidão, ó. Preparando para sair. E é muito ruim, porque se você fica em pé na bike, dá uma forçadinha, passa o limite. Se você senta, dá uma relaxada, fica abaixo. E é uma zona muito estreita, que você tem que trabalhar somente nela ali. Acaba me desgastando mais do que aqueles treinos que eu tenho que fazer em intervalo com um tiro forte, 100%. E assim vai. Então para isso escolhi um percurso plano. Porque se pegar muita subida, vai alterar demais. Só que eu tenho o fator sol, que acaba que sobe um pouquinho o batimento cardíaco. Não tem como a gente evitar isso aí. E vamos ver o que vai dar, vamos ver o que sai. Barrinho de leve. Partiu entrar na trilha, só para não falar que eu andei só em estrada, ó. É o seguinte, galera, eu sou quadrado. Eu não ando de mountain bike com tanta frequência. Você é um atleta que quer competir no mountain bike. XCO, XCM, XCO principalmente. Você tem que estar em contato com a trilha. Você não pode perder esse contato. Você não pode perder esse costume. Vocês vão ver que eu vou descer devagar, tranquilo. Porque além de estar sem o contato, esse lugar que eu tô descendo aqui, vira e mexe quando chove, ele muda. É umas valetas grandes. E é muito escorregadinho, muito escorregadinho. Bom. Começamos bem, ó, já não dá. Caramba, como a valeta aumentou. Pra vocês terem uma ideia, ó. Entrar aqui, ó, vai dar ruim. Vou abortar a missão não, vou tentar. Aqui infelizmente não dá mesmo, mas... Quer dizer, não dá pras minhas habilidades técnicas, né? Vai ter cara que vai olhar e vai pensar, ah, moleza, tranquilo. A câmera da GoPro dá uma enganada. E falta competência técnica pro caboclo aqui também, né? Espideiro, cara. Então olha só, tem uma valeta grande aqui que não dá pra passar de forma nenhuma. Aqui muito menos, eu tenho essa gretinha pra passar aqui, ó. Só que a entrada aqui tá meio complicada, tá bem molhado, cheio de barro. E caso eu consiga entrar nessa gretinha que eu tô aqui, eu vou ter que vir lá de cima. Eu sei que a pior parte dessa descida é lá embaixo, fica lá pra baixo. Ah, vamos ver, né? Vamos tentar. É. Tá muito escorregadinho. Vamos ver se aqui dá pra passar flipado. O pé não encaixa. Encaixa aí, pé. Passamos a primeira. Tá complicado, mas acho que vai. É, cara, formou uns barrancos porque
A terra desceu, ali embaixo formou uma poça. Tem um barranco aqui, ó. Cara, que atraso no treino. Será que daqui dá? Vamos ver, né? Fora o que tá escorregando. Clipei. Agora vem a parte que mais escorrega. Olha a frente saindo. Escorregando. Vai ter mato, vai ter barro. Bom, pior parte já foi. Isso não pegar mato andando de mountain bike, não é mountain bike, né? Começando a pensar aqui que eu devia ter ficado no estradão. Cabeça no galho. Fiz o capacete de escudo. Quase! Passa! Ah. Definitivamente não foi uma boa ideia. Muita chuva, muito barro, o mato tá alto. Olha o estado da bike. Olha isso. Deixa eu já até tirar uns galhos aqui. Vamos seguir. Agora é hora de botar o passo constante e manter. Vamos entrar agora na linha férrea. Tentar manter o passo. Ver como é que tá o mato, o barro. Aqui sempre tem. Dicasinha para quem tem medo de pedalar em linha férrea por causa das pedras e tal. Quando pegar trecho mais fechado com muita pedra, aumenta a cadência, gira mais rápido os pedais, procura não andar travado. Para ajudar você sempre ter tração, manter o seu equilíbrio. Aqui, por exemplo, dá pra passar sem pedalar, ó. Deixa a bike ir e vai embora. Barro.
Olha o estado da minha cara. Olha o óculos. Olha o Spart, vambora. E aí, vamos, viu? Minhas pernas estão coçando, vocês não fazem ideia. Devo ter pego algum carrapato. Tava no meio do mato, né? Não, assim, se é pra pegar mountain bike, vamos andar mountain bike, pô. Se não tiver um matão, umas furadas cheias de barro, um negócio esquisito assim, então não dá. Peguei subida, agora tem que diminuir para ficar dentro do treino. Só ali na frente sempre tem um cachorro que corre atrás da galera. O cachorrinho vai ter que segurar a emoção dele hoje. Vamos ver se ele vai estragar meu treino. Ele fica ali na frente, na casa. Não vem não. Ó, gente, será que ele aposentou? Menos mal, segue o treino, bora. Ó, saiu limpinha. Não, agora é só partir pra casa. Se inscreve no canal, deixa seu like aí. Isso pra gente que cria conteúdo é muito importante. Pra você que tá assistindo aí, vai levar um segundo. Então deixa seu like, se inscreve e fica com a gente aí para os próximos treinos, pedais, dicas e afins. Valeu, galera!